Mas a Sónia não acreditou nestas palavras entretanto, do Gonçalo. Entretanto, disse também que seria para ele poder passar o tempo com a Jéssica, visto que ela vai fazer o jantar ou o almoço, não sei qual ela vai fazer. Então ponhas eu como servente da Jéssica. Agora, Luís, eu sei que é uma coisa que não mas então, primeiro, todos somos duas pessoas completas. Somos duas pessoas diferentes. Mas não falas para mim, fala para a Bernardina que ela está a dizer isso. Somos duas pessoas diferentes. Por que eu tenho que estar sempre colada a ele e vocês não têm de fazer estes joguinhos assim? Porque eu não gosto. Mas ninguém está a fazer joguinho. Mas é o que eu estou a dizer. Eu conheço o Gonçalo. Sim, e ele está a gostar de passar tempo. Sabias muito bem ele está a gostar de passar tempo contigo. E tu estando a cozinhar e ele a lavar a louça, continua a interferir, a interagir e por aí fora. Bernardina, tu viste muito bem que ele não gostou. Essa foi a desculpa que tu arranjaste depois. Gostou. Não gostaste, Kina. Não gostaste. Ele não gosta. Não gostas de lavar a louça. Mas tens de tornar um homem. Se eu me tivesse a sentir mal com alguma tarefa, também gostaria que me desse. Não, mas está tudo uma boa. Não gosto. Pois são panelas para lavar a louça. Eu vou andar a pegar nas beatas das pessoas que fumam e não gosto. Ó, oh, Big, eu fico na loiça. Eu agradeço à Sónia. Essa decisão não é minha. Há duas líderes. Não, mas eu agradeço à Sónia. Mas tu não tens que agradecer à Sónia. Eu hoje pedi-te para lavares o meu copo e em seguida fui buscar mais três. E na brincadeira eu disse-te: ah, Gonçalo, lava aqui as três. Eu sei, porque tipo, ele não gosta de lavar a loiça. É a mesma maneira que eu também não gosto de andar a despejar os lixos da casa de banho. E eu não gosto de andar a despejar as beatas. Se não tu me não calo, falado, não me calo. Isso tem já tinha parado. Não me calo. Não me mandas calar. É, porque tu, a tua voz tem que ser soberana. Eu sou líder, quero tocar o Gonçalo. Só a única pessoa que me pode contrapor é a Joana. Não és tu. Mas não me mandas calar. Sim, pronto, então troquem todos, façam o que quiser. Eu detesto andar a pegar em beatas dos outros. Mas tipo, temos que trocar duas pessoas. Uma delas que eu gostava era o Gonçalo. Tu podes sempre trocar outra pessoa. Não tem. Pronto. Podem. Agora vou andar a pegar nas tuas beatas. Olha, também eu já andei a limpar a merda que tu pagas. Não fazes, porque eu sou limpinho. Mete aqui. És mesmo mal educada. Não sou mal educada. Então em vez de estás aqui a defender a nossa terra e a nossa honra, só estás a deitar-nos abaixo. Certo, sempre é uma vergonha, para ti. Enfim. Tu, eu bem disse que tu ao menos eu estou aqui a lutar pelo norte e a defender o norte. Estás desde ontem a tentar criar conteúdo. Boa, Bruno, vou-te dar o conteúdo todo que tu quiseres. Sabes porquê? Porque para de ser mal educada. Para de ser mal educada. Respeita ao norte. Representa o norte com atitude. Não nos deixes ficar mal, caraças. Eu não te estou a deixar ficar mal. Tu estás a dizer que não vais pegar... boca, maluco. Tu estás a dizer que não vais pegar nos meus cigarros. Eu andei duas semanas a limpar a tua merda, não é? Ai, que tu vais mal. À casa continua de assim. Continua. A minha é tua. Tu é de todos e não reclamei. Não reclamei. Sejas mal simplesmente educada. Me equipei. Tu não queres despejar os cinzeiros. O pessoal do norte não é assim. Pegas numas somos lumas educados. E tiras os cigarros. Ai, não sejas assim. Não sejas assim, Sónia. Estás é durido de eu te tirar o Gonçalo da loiça. Temos tô. Pena, Bruno. Não sejas o poder assim. É meu e da Joana. A Joana pode escolher outra pessoa. Eu ainda bem que eu estou aqui a representar o Norte. Joana, eu sei que não tens nada não a ver com não somos todos como a Sónia no Norte. Não se preocupem, pessoal. Eu digo aqui, espera aí um bocado. Joana, qual é a sua opinião deste assunto? E desta troca em particular? Ouvi. Eu acho que no programa passado, eu pelo menos aqui, não, já não lembro o que é que já tive que fazer, mas também já fiz coisas que eu não gostava. Não é por eu não gostar de lavar casas de banho que não vou fazer. Não é por eu não gostar de lavar a louça que não vou fazer. Às vezes, se na cozinha, também lavo a louça. Portanto, não sei, a mim não me parece uma coisa assim tão, tão pesada e etc. Como e não é, e não é de todo. E eu também acho que o Gonçalo tem toda a capacidade para o fazer, porque, pá... Não desculpa, é, não desculpa, sim, desculpa sim, mas Joana, eu mas sinto que o Gonçalo não tem capacidade. Lá. Tu és líder, eu também sou líder. Se temos o poder de trocar duas coisas, tu escolhes uma, escolhe outra. Deixaste acabar. Pronto, é se porque... a Sónia realmente quer sim, que o Gonçalo troque, e na minha opinião, aqui, ninguém eu devia trocar. Desequilibrada. Mas eu acho também que realmente o Gonçalo não tem capacidades para fazer todas as coisas aqui nesta casa. Uma delas é lavar a louça. Eu acho que ele tem, simplesmente acho que não é uma tarefa. Ele está nomeado, não é uma tarefa que ele faça com muita vontade. Ele faz, eu tenho a certeza que o Gonçalo faz. Eu acredito que não faça. O Gonçalo já esteve na casa de banho também e fez. Só que se eu sou líder e tenho esse poder, pronto, quero usá-lo com o Gonçalo. Como usava com qualquer pessoa que eu sentisse que não estava satisfeito. Pronto. Mete ali, desculpa, aí ouvi. Em que é que ficamos? Os líderes chegam a acordo? São duas pessoas. O que eu estou a dizer é, eu não quero utilizar o poder... Que a mim vou escolher alguém aqui para mudar as fraldas ao Gonçalo. Eu não quero utilizar o poder do envelope. Se a Sónia o quer utilizar, eu não me vou para a frente dela, ponto final, é isto. Não, mas temos duas. E, portanto, está tomada a decisão. Exatamente, é a única troca que vamos fazer. Amigo, eu posso ficar com a tarefa de mudar as fraldas ao Gonçalo.